What? Cara, eu, tu viu como eu, tô, como eu tava fazendo, né? Dá umas duas braçadas. Duas braçadas e respira. Porque eu não aguento mais, tá ligado? Eu sou bem frango. Acho que eu vou nadar peito, cara. Peito? É, porque é mais fácil pra respirar, né? Sim, sim. Objetivo não, é... Ah, boca, é peito, cara. Peito, peito. Assim, né? E perna de sapo, tá ligado? Oi? E perna de sapo, tá ligado? Vai lá, não, vai assim, tá ligado? É, mas Marcelo tá devagar. Oi? Tá devagar. Eu tava mais rápido, eu acho, né? Oi? Eu tava mais rápido, não tava? Sim, a primeira tu fez bem rápido, tá ligado? A primeira ele volta. Depois tu começou a... É, eu morri, cara. Pô, posso fazer uma merda? Posso, é fácil, cara. É fácil, mas é uma merda, cara. Por que tu disse? Não sei, talvez eu não possa. Só não sei que nada, tá ligado? Uhum. Dá uma boa alongada aí, cara. Dá uma boa alongada aí, cara. Bom que a gente não precisou ir até São Paulo pra fazer essa porra, né? Meu, mas não é, cara. Ia ser uma merda. Meu caralho, cara. Não, não por isso, mas pô, ia até lá, se for mover. Mas pô, um monte de gente andando, você tá vendo o seu fora, cara. Não. Cara, o objetivo principal. O objetivo principal é fazer os 250 metros. Só isso, cara? Só isso que importa. Não, eu acho que é... tem que olhar, cara. Só pra ver se chegou, tá ligado? There you go! Tira a toca aí.